Já foi titular em 14 vezes. Vem o Esteves, pé esquerdo, bate pro gol. Giovani, na bola aberta. Trabalha com o Garcia. Garcia põe bola na área, subiu o Wesley. Subiu também para cortar com ele ali o Rodrigo. Também o Luqueta. Pressão do Palmeiras, fica com a bola. Giovani bate pro gol, faz a defesa o Igor. Sport TV, somos todos campeões. Luqueta. Boa bola do Luqueta pro Neto. Neto chegou de pé direito. Não pegou bem na bola o Neto.